Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu queria comentar algumas coisas antes de eu encerrar esse vídeo, porque eu vou começar já a gravar o próximo da pré-prova e tudo mais. Eu queria dizer que essa semana não foi nada do que eu tinha planejado. Eu tinha planejado fazer muitos exercícios, muitas provas, ter feito várias revisões, mas eu não consegui fazer. Não tinha terminado o livro, eu comecei essa semana sem ter terminado o livro de Quincas Borbas e isso estava me abalando um pouco, então eu decidi me dedicar a terminar o livro. Então, como vocês viram, segunda-feira eu fiz uma prova, corrigi, na terça também corrigi e tentei ler mais do livro. E quarta-feira eu fiquei dando audiobook acelerado e eu consegui terminar o livro, acompanhei o resumo por capítulo, ouvindo, lendo, e eu consegui acabar o livro todo na quarta-feira. Isso já me trouxe um grande alívio, mas na quinta-feira eu já fiquei, procrastinei mais e hoje procrastinei mais ainda, por mais que eu tenha feito algumas revisões. Então, assim, eu acabei não fazendo o que eu esperava. E às vezes bate o desespero pensando como isso pode afetar a minha prova domingo. Mas eu sinto que eu fiz tudo o que eu deveria ter feito nessas últimas semanas. E que essa semana não tem muito o que fazer, muita mágica o que fazer, não vai ser o que eu não aprendi no ano inteiro que eu vou aprender agora. E enfim, era isso que eu tinha pra dizer. Vocês podem ver que eu tô um pouco decepcionada, mas também tô um pouco cansada, minha cara tá um pouco descansada. São 11h41 da noite. E eu queria dizer que às vezes a gente espera que a gente vá fazer uma coisa durante uma semana, mas existem fatores externos que muitas vezes fazem a gente não conseguir fazer. Então, às vezes a gente tem que aceitar e entender que a gente deu o nosso máximo. Eu acredito que eu tava muito cansada mentalmente essa semana. Geralmente, perto de prova, a minha cabeça começa a ficar muito esgotada, ainda mais final de ano assim. Então, eu fiz o que eu pude, e sem arrependimentos, porque não adianta ficar martirizando agora porque não tem muito o que eu fazer. Era isso que eu queria dizer. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, mesmo ele tendo sido mais curto do que os outros, né? E eu acho que foi mais curto, não sei. Vamos ver como é que vai ficar aí na edição, mas acho que vai ficar bem curtinho. Obrigada por terem assistido até aqui. Eu espero que vocês continuem aí acompanhando os vídeos, porque eu gosto muito da interação de vocês nos comentários e de gravar e editar. Enfim, boa semana aí pra vocês, porque esse vídeo tá saindo no domingo. E falar de novo, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo.